Preciso.
lekua bai. Thank you.
and the iron. Thank you.
Claro, es eso.
Dicho que tenías 3.000 euros, yo te he dado 2.995. Thank you.
Dentro do saco dos hotéis e da... Oh, well, I wasn't planning on sleeping. I just wouldn't sleep. Thank you.
up. Thank you.
good. Bueno.
Vou te dar uma bolsa daí. Thank you.
That's my concern. Vamos me dar uma volta, Fábio. Com caramba. Thank you.
Thank you.
Um pouquinho de Mr. Caetano Veloso, Sampa. Alguma coisa acontece no meu coração. Thank you.
Eu fui a Penha, fui pedir a padroeira para me ajudar. Salve o morro do vintém, pendura a saia que eu quero ver. Eu quero
o vento, o céu, tá bandeiro para o mundo samba.